Quer roubar o carro dos outros, Ney? Vai! Coça aí, esfrega aí igual a Jean. Boa, Marco! Dale! Quero dizer que eu perdi pra Cintia Gades, a minha Alana e a Pantê. Faz parte. Ah! Chilenha! Babadinho! Mais uma vez, eu perdi para o NJ. Parabéns. Tapa na testa. Tá pago. Ele segue. Porra, é essa? Oh, me deixa.